Eu queria que fosse de outro jeito. A galera, hoje aí... Dá pra ser de outro jeito? Leandrinho. O que acontece? Faz uns 8 anos, toda quinta-feira. Qual é seu plano? Nós pegamos umas Maria Mole. O quê? Plano? E se não estiver tudo bem? Eu não posso pensar assim. Acompanhar a natureza que Deus nos deu. Tem que pensar, porque... Como vai lidar com isso? Você já sentiu como se tudo que você tivesse feito não tivesse sido feito por você? Que foi tudo sorte, ou sei lá. Tá, você tem problemas. Mas acha que vencer é tudo que importa na vida? Esse é o único motivo de você se esforçar tanto e desistir de tantas coisas para estar aqui. Eu entendo. Entende? Hoje o... Não somos mais só nós, Diego. Eu sei que parece loucura fazer isso tudo de novo. E eu não posso te devolver o tempo perdido, mas agora eu tô aqui e eu tô com você. É sempre assim, de repente a gente desanima, muda pra outras E se coisas. você topar, Fizemos uma fogueira, cachorrinho aqui. eu tô pronto pra lutar. Por que lutar de novo? É Fieira que fala? Fieira, mas no final estão comendo. Você tem que provar o quê? Não é Valeu, por vocês isso. acompanham mais aí. O que você quer aqui, Billy? Eu nunca fiz planos, tá bom? A minha esposa sempre planejou por mim. E a minha filha, a Leila, não tá querendo mais me ver. Por que você quer lutar? Sei por que querem lutar com você. Sei pelo que estão lutando, mas e você? Você não faria nada tão bem se não fosse o que você ama. Não ia conseguir nem respirar, sabe? Eu também não servo pra nada se eu não resolver isso direito. Eu pisei no pé dela e quebrei o pé dela. Pronto, perdemos. Eu fiquei péssimo, mas ela me perdoou. Eu não sou perfeito. E quem é perfeito? Onde é perfeito? Mesmo que ela te odeie, deixa ela te odiar. Se ela se sentir melhor, ela vai melhorar. Não se trata do que você sente. Deixa ela superar do jeito dela e não ache que o jeito dela é igual ao seu. Não importa o quanto uma coisa fique suja.